Olá pessoal, tudo bom com vocês? Eu sou o professor Túlio, professor de Educação Física, e na aula de hoje nós vamos falar sobre a divisão da ginástica. Mas antes de começar o nosso conteúdo, eu quero fazer a correção da atividade que eu passei para vocês na semana passada, tá? No encontro anterior. Bom, no nosso encontro anterior eu perguntei, né, sobre a ginástica geral, pedi para que vocês descrevessem com as suas palavras o que é, né, a ginástica geral. E eu trago aqui uma resposta para vocês do conceito, né? A ginástica geral, seu conceito é justamente atividades competitivas e atividades não competitivas, ou seja, a junção da ginástica de forma mais global, tá? Segunda pergunta foi: descreva com suas palavras a ginástica de condicionamento físico, né? A ginástica de condicionamento físico são exercícios físicos que estão relacionados com a melhora da qualidade de vida, né, das capacidades físicas, da saúde, de forma geral. Ainda tem como questionamento o exercício físico, o que é, né? Então, o que é exercício físico? É toda atividade planejada, estruturada e repetida com um objetivo claro, um objetivo específico, né? Que pode ser pela melhoria e a manutenção de um ou mais componentes da aptidão física. E a quarta pergunta que eu fiz para vocês é: quantas e quais são as formas que ocorrem o gasto energético no cotidiano? A gente sabe que são cinco: tempo dedicado ao descanso, atividades no desempenho da ocupação profissional, tarefas domésticas, atividades de lazer e de tempo livre, e o envolvimento em atividades esportivas ou programas de condicionamento físico. Bom, correção feita. Vamos para o nosso conteúdo da aula de hoje. Na aula de hoje, que é a divisão sobre a ginástica, a gente já viu a divisão dentro do contexto de ginásticas competitivas e ginásticas não competitivas. As ginásticas competitivas, como vocês podem ver aqui, são as ginásticas acrobáticas, artística, né, olímpica, rítmica, trampolim, né, mini trampolim, são ginásticas competitivas. E as não competitivas são aquelas que a gente vai fazendo no nosso cotidiano, aquelas que estão muitas vezes voltadas para o lazer, para a saúde ou para a educação, né? Como contorcionismo, hidroginástica, ginástica laboral, ginástica localizada, né? Que são atividades de ginástica que a gente faz para nos manter saudáveis, em forma, no nosso dia a dia, no nosso cotidiano. A ginástica competitiva, como vocês podem ver, tem vários elementos. E eu trago aqui uma imagem para que vocês possam observar de cada um deles. A ginástica acrobática, que é essa ginasta, a ginástica onde temos duas ginastas no canto esquerdo da nossa tela, né? Ela vai estar ali fazendo uma atividade onde eu tenho uma ginasta no solo, que é a base, e uma ginasta no ar, certo? Que é a ponta. A ginástica artística ou ginástica olímpica, que é onde a gente tem aqui essa atleta embaixo fazendo um mortal, né, um movimento de flick-flack, o mini trampolim, como vocês podem ver logo mais à direita, em cima, e abaixo o trampolim, que é uma cama elástica, né? E também a ginástica rítmica, que é uma ginástica feita de forma coletiva e exclusiva, específica para as mulheres, para o público feminino. De todas as outras ginásticas, tanto as mulheres quanto os homens participam dela, mas a ginástica rítmica, ela é específica do público feminino. Já na ginástica não competitiva, nós temos aqui vários elementos, né? Imagens que eu trouxe para que a gente pudesse analisar, como contorcionismo, ou seja, você justamente contorcer, né, as articulações ali do corpo, fazendo novas formas de movimento. A gente pode ver muito isso em movimentos do Pilates, a gente vê na yoga, né? Então, tem algumas práticas que utilizam elementos da ginástica de contorcionismo. A ginástica laboral, que é aquela ginástica que você faz no ambiente de trabalho, que você faz no espaço de trabalho, no espaço de estudo, para melhorar seu condicionamento físico. A ginástica em academia, que a gente faz também buscando saúde, melhora de condicionamento físico, né? Porque a gente faz também por lazer, por diversão. E a hidroginástica,
que é uma ginástica também realizada em ambiente líquido. E no meio líquido é interessante porque ela diminui o atrito, a resistência, né, e o atrito que vai ser gerado nas articulações por conta do peso do nosso corpo, né, ligado à ação da gravidade. Mas além dessa divisão, eu trago também uma outra divisão, essa divisão apresentada a gente por Souza, tá? A ginástica vista como condicionamento físico, e aí você tem a ginástica localizada, a ginástica aeróbica, a ginástica de musculação, ou seja, aquela ginástica que a gente vai ver com mais frequência nas academias, a ginástica de competição, que são artística, rítmica, acrobática, trampolim e trampolim acrobático, a ginástica fisioterápica, né? Reeducação postural, postura global, isotretting e a cinesioterapia, e também temos a ginástica geral, que é a ginástica de demonstração, e a de conscientização corporal, como a bioenergéticas, biodança, yogas e tai chi. Ou seja, são práticas específicas de ginástica. É uma visão maior e mais ampla, né, da ginástica, e uma forma mais didática de se dividir a ginástica nesse contexto. Tá bom? E para finalizar, eu deixo aqui para vocês um exercício de fixação. Na atividade que eu estou passando agora, eu quero que vocês respondam, em linhas gerais, quais são as diferenças entre ginástica competitiva e ginástica não competitiva. Quero que vocês citem, né, tipos de ginástica competitiva e tipo de ginásticas não competitivas, ou seja, que vocês utilizem a primeira divisão que eu apresentei como elementos para responder aqui essas perguntas, tá? Desejo um abraço, um enorme para vocês, um bom final de semana, fiquem com Deus e até mais.